Meu nome é Fernando Leal e seja bem-vindo ao meu canal. Você sabe qual que é o McDonald's mais luxuoso do mundo? Hoje eu vou te mostrar esse McDonald's e vou mostrar também os lanches que ele vende, mano. Mas antes, eu peço que você se inscreva no canal se você não é inscrito. Deixa o like se você ainda não deixou o like. Porque agora, no som de uma música ao vivo em Porto, vou te mostrar o McDonald's mais luxuoso do mundo. Inclusive, faz parte do turismo da cidade, ó. Todo mundo está parado ali na frente agora para poder conhecer o McDonald's mais luxuoso do mundo. Olha o tanto de gente que tem. Bom, e esse aqui é o McDonald's mais luxuoso do mundo, mano. E olha só como ele tá cheio só nessa parte de cima. A gente vai mostrar todo esse McDonald's pra vocês e a gente vai mostrar os lanches que eles vendem aqui também. E olha o tanto de espelho. Se você tá procurando a produção, você não vai achar ela, porque ela está escondida aqui no lugar onde você não consegue encontrá-la. Olha a quantidade de detalhes. Mas não se preocupa que eu vou te mostrar todos os detalhes. O importante agora é fazer o nosso pedido e ver quais lanches aqui também tem. Agora chegou o momento de ver quais lanches vende nesse McDonald's ultra luxuoso aqui de Portugal, produção. Eu estou ansioso porque aqui, ó, só de vasculhar um pouquinho, vi maestro cogumelo e maionese trufada. Lanches que eu nunca vi na minha vida. Trufado já é chique. É luxuoso, trufado. Mano, tem Big Taste diferente do Brasil. Bom, sabe o que eu vou fazer, produção? Eu vou pegar os mais diferentes e mostrar pra vocês agora nesse vídeo. Estamos aqui com a nossa bandeja cheia de lanches diferentes nesse McDonald's bonito, mas vamos começar pela clássica batatinha dourada que vai ter em todo o planeta Terra, no mundo inteiro, e vamos experimentar para saber se essa é tão gostosa quanto as outras. Para mim, a melhor batatinha que existe no planeta. Ah, produção. Ah. A droga que eles usam pode ser utilizada em qualquer lugar do mundo. Porque continua a melhor batatinha, produção. Tá quentinha e saborosa? Ainda não está quentinha porque a gente está gravando esse vídeo há um tempo, então ela já está começando a esfriar. Mas mesmo fria, tá gostosa e quente, ela deve ser nota 10 com certeza. Mas ela tá morninha, tá boa. Morninha eu dou nota 9,5. Justo. Porque eu sei do potencial dela, quente. Justo, justo. Mas eu não quero falar de batata, porque batata todos conhecem. Mas é muito bom, né? Uma coisa que eu esqueci de frisar é que você tem que comer essa batatinha com esse molho que ela vira um nota 10. Esse molho é de maionese com alho. Melhor molho que eu já comi no McDonald's. Vamos começar com a primeira entradinha, produção, que é diferente. Que se chama Douradinhos aqui em Portugal. Eu no Brasil nunca vi. Fiquei muito tempo longe do Brasil também, produção, então se eu não tiver visto, normal, né? Mas nos Estados Unidos eu nunca vi nem nada do tipo, e vamos ver o que é. Douradinho é isso aqui. E o que, que é isso aqui? Não sei. Eu também não sei. Poderia ser um queijo coalho, eu ia gostar, viu? Poderia. Tem um formatinho de queijo coalho, não tem? Tem. Mas o cheiro tá de peixe. Eu acho que é tipo um nugget de peixe, sabe? Deve ser. O que faz sentido, né? Porque eles comem muito peixe aqui. Total. E é peixe. É peixe? Olha só. Vamos tentar mostrar aqui, produção. Mostra que é tipo um peixe branco, ó. É uma versão, peixe mesmo. É uma versão mais bonita do fish sticks. É muito mais bonito que o fish sticks. Muito. Tá muito mais apresentável. Você vê que é tipo um empanado real mesmo. E com peixe, peixe real mesmo. Pra peixe, nota 10. Pra peixe. Não esperava isso no McDonald's. Agora vamos para um lanche que só existe em alguns lugares do mundo. No Brasil eu nunca vi, nos Estados Unidos não tem, só em um McDonald's especificamente, eu acho, que é meio que uma fase de teste, que é o lanche da produção. Então pela primeira vez a produção vai poder comer um lanche pra ela no McDonald's. Primeira vez. Esse aqui é o McPlant, que é um hambúrguer vegetariano. Produção, pra tirar a dúvida, eu vou dar uma mordida, tá? Por favor, porque fica à vontade. Vai que não é, né? Vai que é o nome, não tem nada a ver, a planta é isso aqui, ó. Esse aqui é a planta. É o alface é a planta, é o McPlanta porque tem esse alface. Que tá muito parecendo o hambúrguer do Big Mac, esse aqui. Tá parecendo? Nossa, você é demais. Eu acho que tá com uma textura de carne vegana. Sério? Acho. Então vamos experimentar aqui. Vai dar bom mesmo, né? Vai, experimenta. Vai fundo, produção. Vai que você quer gol pra você. É? Vou lá. Experimenta, eu não vou falar. Nossa, tá bonito. Tá muito bonito. Eu não vou dar spoiler.
Eu vou deixar você experimentar. Tá. Toma aqui o seu, sua caixinha, McLanche Feliz. Vou já dar uma mordidona daquelas. Eu já vou morder esse ladinho aqui, ó, que tem tudo. Queijo, tomate e um hambúrguer vegano. Olha, quase apareceu sua galera. Olha, mas não. Uma nova tática pra te mostrar comendo, olha. Olha só, maravilha, produção. Dê a sua nota com a sua boca suja. Com a sua boca toda sujinha, eu vou comendo batata enquanto você mastiga. Qual é a sua nota, produção? O mundo quer saber. 9. 9? 9. Nossa, achei que você ia dar um 10, você fez um... Sabe o que acontece? Tá tudo muito bom até chegar na carne, que lembra um pouco a carne do Burger King, que eu não gosto. Eu gosto... Deve ser a mesma carne, deve ser Beyond Burger que eles usam, né? Deve ser bem parecido, aham. Porque assim, eu gosto do hambúrguer vegetariano quando ele é de vegetais e não químico, né? Coisas embutidas e industrializadas. É, esse aqui, cara, é industrializadão mesmo. Que a gente não sabe o que, que é. Vamos para o próximo agora. E o clássico é um lanche que já existiu no Brasil e foi o meu favorito por muito tempo. Opa, tô abrindo o lado errado, produção. Temos aqui o famoso CBO. Olha só, eu vi um cara comendo CBO na Espanha, produção. E o CBO da Espanha tava menor que esse, não tava? Lembra que eu te falei? Eu falei, esse aqui é o meu lanche favorito. Sim, sim, lembro. Tava menor. Não tava? Uhum. Olha, mano, o CBO ele é basicamente crostinhas aqui, ó, em cima de bacon e tal. Quando você abre ele, são saladinhas, bacon, muito bacon, lanchinho de frango com muito molho, cheddar e bacon. E esse lanche tá gigantesco. Eu tô surpreso porque no McDonald's dos Estados Unidos, todos os lanches do McDonald's são pequenos. Todos, sem exceção, não tem um lanche, assim, robusto com pão grande lá. Lá no Burger King tem um pão gigante. Aqui já o McDonald's parece que é muito maior, mano. Vamos lá, professor. Vamos aproveitar aqui, ó. Já tá no papelzinho. Ser educado, porque tem gente que fica incomodado com a minha pegada de mão rústica, alfática. Alfática é de alfa, tá? Vamos lá, produção. Mostra. Olha, tá bonito, vai. Tá bonito. Eu achei todos eles muito bem apresentados. Produção, é diferente do meu favorito, mas é um lanche que eu pediria ótimo. Pediria de novo. Eu não queria comer esse lanche todo pra não contar a minha caloria, mas esse vai pra conta, com certeza absoluta. É claro que ele vai comer todinho. É muito bom. A carne dele é frango de verdade. E ele é picante. Maravilha, vamos pro próximo lanche. E depois desse lanche nota 10 e bem picante, produção, minha boca aqui já deu uma anestesiada. Temos mais um. Um chamado Mac Royal. Royal é de majestade. Realeza. Realeza. E aqui, como é um país histórico de reis, esse aqui é o McDonald's que os reis comiam lá em 1250, quando o McDonald's surgiu. O rei Dom Pedro menos um, comeu esse lanche. Com certeza. O Pedro II já comia no Brasil. Mas o Pedro menos um, ele comia esse. Esse? E é o quê? É. E é o quê? Eu até me perdi na história. Que você sabe por que eu fiquei assim? Oh, me perdi? Por quê? Porque eu pensei que esse aqui era o Mac Planta. Uh-huh. Tanta planta que veio aqui, eu achei e falei, será que esse aqui é o Mac Planta e eu dei o errado pra produção? Não. Aquele gosto é inconfundível. Na verdade, produção, eu acabei de falar um monte de besteira. Ah, é? Porque esse aqui é o Mac Maestro. Tem nada de Royal, não. Do Dom Pedro, esquece a história toda. Tá, esse aqui eu achei que eu pedi, mas não pedi. Ou eu pedi e não veio. Também pode ter sido essa hipótese. Produção, temos aqui um lanche novo com gergelim. Isso aqui é bolinhas pretas. E um lanche feito com cogumelo e espinafre. Talvez o lanche mais saudável do McDonald's. Porque esse tem mais Mac Plantas do que o planta da produção. Tem. Inclusive, poderia ter esses cogumelozinhos aí no meu que eu ia gostar. Um molho trufado, produção, nesse lanche. Você acredita? Muito chique. Só no McDonald's mais luxuoso do mundo que tem. Será? Eu acho. Deve Será? Ter em outro lugar. Não é possível, produção. Olha só. Vamos abocanhar esse lanche. E eu quero sempre fazer um adendo. O McDonald's, ele faz uns lanches muito bem feitinhos, né? É muito bem bonitinho os lanches. Eles não são carne de verdade, nem cogumelo de verdade, nem nada de verdade, mas a estética fica bonita, fica parecendo um brinquedinho, né? Fica, é bem bonito. Vamos lá, produção, vou abocanhar esse lanche. Abocanha, vai. Mordida fraca. Eu vou começar a dar nota para suas mordidas. Aí você dá um 3. Eu quero reduzir as calorias, produção. Você não reduz a caloria no tamanho da mordida se você come o lanche inteiro. Mas eu não vou comer inteiro, esse é o negócio. Mas você falou agora muito e aí bagunçou o meu olfato paladesco. Então vai ter que morder de novo, tá vendo? Olha, desculpa, tá colocando a culpa em mim. É porque meu paladar olfativo misturou com meus efeitos sonoros do ouvido e atrapalhou todo o meu sistema digestório. Entendi.
Eu tenho uma coisa para falar desse lanchinho aqui, produção. Esse lanche é o lanche mais diferente do Mac e o mais próximo de um lanche natural que eu já comi. É McDonald's, né, gente? Quando eu falo natural, assim, tem vista que eu estou falando de McDonald's. Mas, assim, a carne, de fato, tem gosto de hambúrguer. Tá. Carne, sabe? Carne mesmo. Tem folha. A folha não é de plástico. É verdadeira esse aqui, ó. É espinafre, gente. Você acredita? E o cogumelo com molho trufado ficou parecendo um lanche gourmet. Ficou parecendo que eu fui numa lanchonete e pedi um lanche meio gourmetizado. Tá. Então, esse é o Mac mais luxuoso de lanche que eu já comi, de fato, produção. E que você já entrou. Que eu entrei também. E esse aqui é um nota 9,5. Porque ele é tão gourmetizado que nem parece McDonald's. Ou seja, nem parece que eu vou morrer amanhã, sabe? Perdi 10 anos de vida. Então, por isso, 9,5. Se ele tivesse um gostinho mais artificial, 10. Entendeu? E o preço? Quanto que a gente gastou nessa brincadeira? Vou tirar o meu pergaminho aqui para mostrar para vocês. Esse é o meu pergaminho de hoje. Depois desse pergaminho... Vamos aqui, é porque aqui é um país religioso, pessoal. Então vem um versículo bíblico aqui, tá? Vem todo Gênesis e Apocalipse. Seguinte, produção, vamos lá. Eu vou mostrar logo tudo de uma vez, porque cada lanche, o lanche mais caro foi o cogumelo, que saiu R$6,90. Mas tudo, produção, saiu R$23,50, incluindo os 13% de impostos. Porque aqui tem 13%, grandes 13% de impostos. Achei bem impositivos, né? Muito. Não é um país bem impostado? Sim. 23 euros todo esse lanche. Estruturalmente falando de preço, bem parecido com os Estados Unidos. Se converter, parecido com o Brasil. Talvez o Brasil seja até um pouquinho mais caro, porque a gente tem vários lanches, entradinhas, etc. Né, produção? Provavelmente. Seguinte, eu quero saber o que você achou desse McDonald's maravilhoso. Chegou o momento da gente sair daqui agora, que eu estou com muita vergonha. Gente, tá muito cheio esse McDonald's e tem muita gente olhando e já acabou o vídeo. Não beijo não, pera, eu vou te falar uma coisa. Eu vou embora, eu tô com vergonha, mas vou falar mais uma coisa. Eu, de novo, fui pagar isso aqui, nenhum cartão meu aceita, só tô pagando pra Nomad. Que é um banco que vai funcionar no mundo inteiro, abre sua conta, o link vai estar nos comentários. Vai ganhar até $20 de cashback, não tem custo nenhum. Banco americano, abre o documento brasileiro, não tem custo, zero custo. Só benefício, você pode ganhar até $20. Produção, eu vou comer isso aqui tudo e eu tô jogando. Bora. Vamos, vamos fingir que nada nunca aconteceu, nunca gravei, nada disso. Um beijo.